Fala aí pessoal, aqui é o RepoPR, mais um Videomaster. E hoje eu estou aqui jogando esse jogo Surgeon Simulator 2013. Vamos aqui. Esse volume tá muito alto, eu não gosto de musiquinhas enquanto eu estou na minha cirurgia. Vamos descer aqui e retirar esse pano. Sai da minha mão, pronto. Vamos rapidamente, eu quero fazer uma cirurgia bem sucedida. Vamos pegar esse aqui. Vem martelinho. Opa! Deu um capuncio viralmente. Girada. Vamos bater aqui. Essa parada não tá quebrando nada. Quebra, quebra. Que é isso? Tô sem sensibilidade dos dedos. Ah, agora peguei, neném. O que que esse coisa tá fazendo, minha gente? Eu quero quebrar. Ah, olha o Batam! Tudo de uma vez. Você viu, o cara disse: ah, vai me matar. Joga fora isso aqui. Levou na cabeça, neném. Vamos tirar esse pulmão aqui. Bravo. Lá foi o pulmão. Tirar esse outro pulmão aqui. Lá. Ô, pulmão, cai aí de novo, não, cara. Eu tô sendo legal com você. Eu tô te botando lá com seu irmão. Ô, não quero tirar o coração agora, não. Só esse osso que tá aqui. Passou, foi esse osso. Agora vamos. Opa, não é o coração. Quero pegar esse osso aqui. Vamos lá. Agora. O que nós faz? Nós vamos pegar essa tesoura. Isso mesmo. Pegamos a tesoura. Não pegamos a tesoura. Pegamos a tesoura, neném. Vamos cortar aqui esse cara em milhões de pedaços e estamos enfadonhando a tesoura pra dentro dele e ele comeu a tesoura praticamente. Engoliu ela pro cerebelo do universo. Entendes? Do universo. Opa, Gangnam Style. Opa, eu quero cortar. Não, isso não. Não, faz isso não. É só o coração. Isso. Agora vamos ver se deu certo. Vamos jogar isso fora. Ok. Vamos ver se dá pra tirar agora. Vamos fazer uma cirurgia aqui. Vem, coração. Vem. Colou ali o coração. Vamos ter que pegar o. Outra. Parada dessa aqui. Isso, agarrou bem na mão, hein? Não dá nem pra movimentar. Opa! Não! É o coração, My God! Agora será que dá? Descobri qual é o problema. Vem cá, tesourinha. Vem cá, tesoura. O coração ainda está preso. Vamos. Não quero pegar a veia do cara, quero pegar essa tesoura. Peguei.
Nossa, estamos esticando a veia desse coração aqui até o infinito. Vamos pegar isso aqui de novo, precisamos disso aqui. Olha o que, a gente pega, meu. Não é isso. Não, também não é isso. Não é isso. Olha o cabunço do negócio. Sai! Vai embora. Olha onde eu fui para a caneta. Em cima do Transmedics. Em cima do Transmedics. Essa parada. Vamos pegar essa aqui então. Opa, não caia. Não caia. Desce mão. Pega. Pegou. Tá lá na minha mão. Vamos cortar isso aqui agora. Cirurgia enfadonha. Tô ficando nervoso com isso. Joga! Eu vou partir pra cima agora. Agora nós corta isso. Nem se for na marra. Ah, não. Meu coração, cara. Não, ele tá perdendo muito sangue. Já dá pra pegar esse coração? Oh. Não, sai daí. Agora o cara morre. Não. Eu não quero isso. Eu quero tirar esse coração. Sai, coração. Ainda está batendo. Do not bate. Tira aquela... Não. Sai. Nossa, cortou a mesa. Olha. Ai, que bug. Ai, tá matando o cara. A mesa, tá cortando a mesa, menino. Calma, T. Vamos tirar esse coração logo. Sai, cara. Eu não quero que você morra, sai. Não, sai, coração, sai. Vamos tentar tirar o coração de novo. Com esse martelo, com esse osso. Não. Vamos pegar isso aqui. Não, isso aqui não. É. Isso aqui, ó. Ah, não. Não é esse dedo que eu quero. Não, porra. Não. Nossa, tá cortando a mesa ali, então. Mas é isso, pessoal. Valeu a cirurgia, valeu e até o próximo Video Master.